Sou o pai André Silva, quero te ajudar sim. Vem fazer uma consulta conosco, cartas tarô e búzios, número 5532-99184-8102. Será um prazer te ajudar e ver as coisas resolverem para você. Essa é a sessão para você pensar a tua pergunta, escolher uma carta. Vamos, um momento rápido para você dar um acolhimento assim no seu probleminha e ver o que está se passando. Te convido a fazer, vamos lá? Pronto, escolha sua casa. Tem três opções nesse momento: primeiro, segundo, terceiro montinho. Pensa a sua pergunta, pensou? Vamos lá. Primeiro, momento meio reflexivo e depressivo, também negativo para sua decisão de sim ou não, mas é comum você passar isso antes de dar uma grande retomada. Tenha positividade, um banho e descarrego, e nos procure para uma consulta para melhorar tudo que pode ser feito. Escolheu o segundo montinho, vamos lá? Não fique amedrontado. Positivo na sua pergunta de sim ou não e tem sorte. Sorte para você. Seu período de relacionamento está bem. Vamos à terceira. Olha, risco de fim de relacionamento para você. Risco de fim de muita confusão. Resposta negativa num sim ou não. Venham fazer consulta, ok? Pronto, reflita, interprete o que está acontecendo. Você vai ser uma pessoa muito feliz, tá? E vem fazer uma consulta às cartas Búzios e Tarô, 5532-99184-8102, nosso WhatsApp. Será um prazer te ajudar. Se inscreva no canal, clique no sininho para você ver muito conteúdo de qualidade como esse, muito material. Assim você é avisado rapidamente quando sobe para o YouTube. Axé para você onde estiver.